Sometimes we don't show God that we're grateful. Reclamamos de coisas tão pequenas. Complain about the small things. E Deus tem feito coisas tão grandes para nós. And God has done amazing and big things in our life. E agora nós vamos orar. Right now we're going to pray. Hands go. Dear God, Senhor Deus, te agradecemos, ó Pai, por este dia, um dia de ação de graças, ó Pai. Mas isso não quer dizer que nós não somos gratos todos os outros dias. Que o nome do Senhor venha ser louvado, te agradecemos por estarmos aqui unidos, em família, Pai, acolhendo a todos aqueles, ó Deus, que não tinha outro lugar para passar, estamos aqui como essa família tem feito todos os anos. Damos graças pela vida dele, damos graças pelas nossas vidas, damos graças por essa nação e que o nome do Senhor seja louvado neste dia, em nome de Jesus. Amém. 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 Amém.